Confecções. Mar Confecções. A loja amiga da cidade. Fone 3015-3505. Aposentado e pensionista, quite suas dívidas com consignado Paraná Banco. Simples, seguro e sem burocracia. Rua Monteiro Lobato, 190. Fone 3156-0246. Seja bem-vindo ao Unipam Bom Pastor, o maior e melhor plano assistencial de Rolândia e região. Em nosso memorial, sua família é recebida em ambiente digno, com capelas temáticas, climatizadas, monitoramento 24 horas, área de alimentação e suítes para descanso. A Unipam Bom Pastor conta com sua nova frota com veículos adaptados, profissionais capacitados, trazendo estrutura e respeito nos momentos difíceis. Em nosso memorial, realizamos uma homenagem final respeitando todas as religiões com encerramento em música ao vivo, pétalas de rosas e uma solene revoada de pombos. Unipam Bom Pastor, o respeito humano que sua família merece. Aqui tem mais qualidade, promoção pro dia a dia. De domingo a domingo, inspirado em família. Cuidado e dedicação, supermercados Locatelli dá no coração. Mais que preço baixo, mais economia. Supermercados Locatelli, todo em família. Se você procura hortifrutis, açougue, padaria com produtos fresquinhos e de qualidade, é aqui. Supermercados Locatelli. Se você não era nascido no começo dos anos 80, talvez não saiba do tamanho de um fenômeno de uma banda chamada Blitz. Tinha uma coisa de ser dark, né? De tudo preto. E a gente veio com cores, humor e essa teatralidade circense. Isso tudo provocou, assim, umas coisas, mas tudo era menor do que a gente estava conquistando, do que a gente estava abrindo portas nas gravadoras e nas rádios para outras bandas de outros sotaques. Evandro Mesquita fala das transformações na cultura e comportamento dos anos 80 e conta o segredo para se manter sempre jovem. No programa de hoje, 10 da noite. Na Delar Móveis, você encontra toda a linha de produtos da Capesberg e ainda o melhor outlet de móveis do Brasil. Delar, a sua casa vestida com sofisticação e beleza dos produtos Capesberg. Depósito Rolândia, há mais de 50 anos atendendo você em espaço amplo e confortável. Tudo para realizar seu sonho de reforma ou casa nova. Do projeto ao acabamento, confiança, honestidade e excelência em atendimento. Produtos de primeira qualidade, condições de pagamentos especiais para aposentados e pensionistas. Depósito Rolândia, construindo com você. O Estação Livre dessa semana é uma homenagem ao Dia da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha. Ao meu lado estarão a empresária Eliane Dias e a advogada Maria Silvia Oliveira. A gente ainda faz um passeio pela história dessa data, que é um marco do feminismo negro, e conversa com as apresentadoras aqui da casa da TV Cultura. Ainda vamos mostrar o trabalho de mulheres negras na política. Vem comemorar com a gente nessa sexta-feira às 10 da noite no Estação Livre. Dotê Restaurante, agora atendendo no almoço e jantar. Isso mesmo, almoço de segunda a domingo com a melhor carne assada da região. E de segunda a sábado, happy hour, porções, pratos à la carte. E toda sexta e sábado, a tradicional costela fogo de chão. Todas essas opções também pelo Disque Tchê, 3051-4455, WhatsApp 99970-7577 ou pelo iFood.
Com mais de 26 anos atendendo Rolândia e toda a região, a Limpirol é a maior e mais completa loja de produtos de limpeza, higiene, embalagens e descartáveis. Além da variedade, a Limpirol tem os melhores preços do mercado e condições especiais para empresas, clínicas e condomínios. Solicite um orçamento pelo telefone 3255-6017 ou faça-nos uma visita e conheça a nossa nova loja na rua Alfredo Moreira Filho, 230. Limpirol, qualidade e compromisso com você. Olá, boa tarde. Hoje, terça-feira, dia 20 de julho de 2021, iniciando nossos fatos e notícias, e você verá como destaque do nosso programa de hoje. Secretário da Infraestrutura fala sobre o bloqueio na Rua Floresta. Conselho Municipal de Saúde, aqui da cidade de Rolândia, lança uma campanha para incentivar a doação de sangue. Você confia na urna eletrônica? Você acha que precisaria mudar o sistema de votação do nosso país? Até quando máscaras deverão ser utilizadas? Especialistas falam sobre o assunto. Estas e outras informações você confere comigo a partir de agora. Olá, mais uma vez, muito boa tarde a você, nosso telespectador. Muito obrigado pela companhia. A todos que nos acompanham pelo 27.1 em Full HD, sinal aberto para toda a nossa região. Também a você que nos acompanha pela internet, pela página do Facebook, do YouTube. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso programa. Nas redes sociais, você sempre nos encontra como TV Cultura 27. No nosso canal do YouTube, você pode se inscrever no nosso canal, ativar o sininho, e aí você será notificado todas as vezes que nós fizermos as postagens das matérias. Todas as matérias que são mostradas aqui no nosso programa Fatos e Notícias e no Diário 27 são postadas diariamente no nosso canal do YouTube. Assim você pode assistir quantas vezes quiser a informação. Vamos lá, informações da nossa cidade e região. Nesta segunda-feira, dia 19, policiais militares do Batalhão de Polícia de Fronteira, em ação conjunta com a Polícia Federal de Foz do Iguaçu, estavam em patrulhamento e monitoramento realizado nos portos clandestinos, ali em Foz do Iguaçu, na região sul da cidade, fronteira já com a Argentina. Foi visualizada uma intensa movimentação que, ao se aproximar, a equipe visualizou um veículo carregado com vários volumes de contrabando. Uma moradora do local se declarou como proprietária da mercadoria. Sendo assim, esta, juntamente com o carro e a carga, foram encaminhados para a alfândega da Receita Federal de Foz do Iguaçu, onde foram contabilizados 32 volumes, sem os devidos trâmites de importação legal, sendo adotadas medidas cabíveis e fazem parte do programa Vigia. E desta operação, equipes do Batalhão da Polícia de Fronteira, do BOP, Polícia Militar, Polícia Federal, entre outras polícias, como a Federal e Civil também, para que não haja contrabandos, né, vindos aí, oriundos de outros países que fazem fronteira com o Brasil. Na sua opinião, a pandemia está sob controle ou ainda corremos riscos? O Instituto Datafolha apresentou uma pesquisa no dia 14 de julho, onde os brasileiros opinaram sobre a situação da pandemia, se está controlada ou fora de controle. Segundo a pesquisa, foram apresentados os seguintes dados: totalmente controlada, 5%, em parte controlada, 53%, fora de controle, 41%, e não sabe opinar, 1%. Hoje nós fomos às ruas perguntar se a população de Rolândia acredita que a pandemia está
ou não sob controle. Ah, mais ou menos, né? Mais ou menos? Mais ou menos. Era pra estar melhor, né? Era pra estar melhor. Melhor se tivesse aglomeração das rapaziadas aí, né? Uhum. Era pra estar melhor, né? E a senhora conseguiu ser vacinada nesse tempo? Consegui. Conseguiu? Transmito. Mas mesmo assim, tem medo de contrair o vírus, alguma variante? Tenho, tenho. Se cuida? Se cuido muito. Meio a meio. Eu acho que de um lado sim, de um lado não. É? Tem muita gente que não coopera ainda. Você acha que tem muita gente que não cumpre as medidas? Que não cumpre as medidas de segurança. E não tem como só a metade fazer, né? Uhum. Tinha que ser todo mundo. E nesse período você conseguiu ser vacinada? Sim, falta só uma dose. É, só a segunda dose. Só a segunda. Mas continua tomando as medidas, usando máscara? Com certeza, uhum. Tudo. E tem medo de contrair? Tenho. Tem? Ah, tenho. Se cuida para não pegar o corona, as variantes? Para não poder ter passado para os outros, né? Que a gente pode pegar, passar para os outros. Então, a gente se cuida o que dá. Se pegar, porque tinha que pegar. Uhum. Não tem, tem coisa que não tem como você fazer, né? Sim. Não pode deixar de fazer. Tipo, eu tenho que ir embora agora, eu tenho que ir de ônibus. É. Mas eu tomo cuidado. Ah, mais ou menos. Mais ou nem menos. Tanto, né? Você conseguiu se vacinar? Sim, graças a Deus. Mas continua mantendo as medidas, mantendo, né? Mantendo as medidas certas, que falam, né? A recomendada. Eu acho que tá totalmente descontrolada. Por quê? Porque eu acho que o nosso governante, que deveria dar bom exemplo à população, vem só dando mau exemplo. Sim. E a população acaba pegando aquilo que ele passa de mau exemplo e fazendo. Não se cuida, não usa máscara, não... Uhum. Ficou complicado, ficou totalmente fora de controle, né? Você já foi vacinado durante esse tempo? Foi uma dose, a primeira dose já tomei. Já foi? Já tomei. E tem medo de contrair aí o coronavírus? Eu faço de tudo. Me cuide de todas as formas para não contrair. Sim. Porque eu já tive amigos que contraíram e passaram muito mal. Alguns até partiu. Então eu acho que a gente tem que se cuidar para a gente não pegar. Porque depois que pegou, não adianta chorar. Bem isso, tem que se cuidar, né? E cada um sabe onde o calo aperta e como deve se cuidar. Mas infelizmente, nem diante aí aos decretos municipais, estaduais, né? Nem os próprios governantes respeitam seus próprios decretos, porque se os respeitasse, nós não tínhamos as grandes aglomerações nas filas das agências bancárias todo começo de mês, e muito menos as aglomerações dentro dos ônibus metropolitanos, que circulam sempre abarrotados de gente. Ou seja, o governo faz o decreto, o município assina um decreto, mas ele mesmo descumpre. Na data de ontem, policiais civis do DENARC cumpriram um mandado de busca e apreensão no Jardim Maracanã, zona oeste de Londrina, a um suspeito de atender um disque drogas em uma residência na rua Moacir Leonel e abordaram um homem que saía da residência e portava 10 porções de cocaína. Os policiais civis ainda localizaram, nas diligências com o apoio do Canil e da Guarda Municipal, outras porções de drogas, embaladas e caderneta com anotações da venda de entorpecentes, uma máquina de cartão de crédito, uma balança de precisão, além de dinheiro trocado, um simulacro de pistola Taurus 247 e além de uma pistola verdadeira, né, de 9mm com 3 carregadores, além de 74 munições intactas. O detido e todo o material apreendido foi encaminhado ao departamento para as devidas providências. Vamos conferir agora o nosso mercado financeiro. Dólar comercial abriu o dia de hoje a R$ 5,25, o euro a R$ 6,19 e a libra a R$ 7,17. Daqui a pouco você vai ver, secretário da Infraestrutura fala sobre o bloqueio na Rua Floresta. Férias com Cultura. Quinta-feira no Opinião. A pandemia afetou o sono de 70% dos brasileiros. Quais os impactos de noites mal dormidas em nossa saúde? E o que fazer para ter um descanso de qualidade? Esperamos você nessa conversa às 8h30 da noite. Até lá. Música.
Sabe por que somos o exército da saúde bucal brasileira? Eu, Dr. Thiago, da Oralcim aqui de Rolândia, quero dizer para você que a rede número 1 em implantes dentários do Brasil está mais preparada do que nunca para te receber. Estamos redobrando nossos cuidados para colocar a sua saúde em primeiro lugar. Por aqui, o uso de máscara é obrigatório e contamos com profissionais equipados e protegidos o tempo todo. Nos preocupamos em manter um ambiente arejado e limpo. Portanto, a higienização dos equipamentos e das salas são constantes o tempo todo. Agora você pode realizar o seu sonho de ter os dentes fixos, porque na Oralcim, a preocupação com a saúde é em primeiro lugar. Publicidade não é gasto, é investimento. Entre em contato comigo, eu sou o Edson. Dotê Restaurante, agora atendendo no almoço e jantar. Isso mesmo, almoço de segunda a domingo com a melhor carne assada da região. E de segunda a sábado, happy hour, porções, pratos à la carte. E toda sexta e sábado, a tradicional costela fogo de chão. Todas essas opções também pelo Disque Tchê, 3051-4455. WhatsApp 99970-7577 ou pelo iFood. O Estação Livre dessa semana é uma homenagem ao Dia da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha. Ao meu lado estarão a empresária Eliane Dias e a advogada Maria Silvia Oliveira. A gente ainda faz um passeio pela história dessa data, que é um marco do feminismo negro, e conversa com as apresentadoras aqui da casa da TV Cultura. Ainda vamos mostrar o trabalho de mulheres negras na política. Vem comemorar com a gente nessa sexta-feira às 10 da noite no Estação Livre. Vamos aos dados sobre a pandemia que atinge aí a nossa cidade, a nossa região, todo o nosso estado. Você vai conferir os dados da pandemia divulgados pelas assessorias de imprensa, pelos sites oficiais. A Secretaria de Saúde de Rolândia divulgou ontem, dia 19, o boletim que aponta que foram registradas 29 contaminações e 49 pacientes estão curados. Rolândia tem atualmente 92 pacientes com a Covid-19, sendo que 84 estão em isolamento domiciliar, 8 estão internados. São 188 óbitos em decorrência da doença desde o início da pandemia. No total, são 6.001 casos confirmados e 5.721 recuperados. A Secretaria de Saúde de Cambé divulgou ontem, dia 19, o boletim confirmando mais 52 novos casos na cidade. Cambé tem agora 10.656 casos confirmados, deste total 9.830 são recuperados. 493 estão em isolamento domiciliar, 22 estão internados, 311 vieram a óbito. Houveram dois óbitos ontem na cidade de Cambé, de um paciente do sexo feminino aos 74 anos e outro paciente do sexo masculino aos 73 anos. A Prefeitura da cidade de Londrina divulgou os dados oficiais também nesta segunda. A cidade já registrou 69.154 casos positivos, 125 novos casos. São 66.861 pacientes curados e 467 casos ativos da doença. Entre os pacientes ativos, 275 são monitorados em isolamento domiciliar. Outros 192 estão internados, sendo que 93 estão em leitos moderados, ou de enfermaria, e outros 99 em leitos de UTI. Houve o registro de 8 novos óbitos em Londrina, 4 pacientes do sexo masculino, com 44, 2 aos 51 e 86 anos, e 4 pacientes do sexo feminino, aos 56, 63, 79 e 98 anos.
Assim, Londrina acumula 1.826 óbitos em decorrência da infecção causada pelo novo coronavírus. Aguardando resultados de exames, são 76 pacientes. A Prefeitura de Arapongas informou nesta segunda-feira o registro de 15 novos casos e um óbito registrado. O município totaliza 20.553 casos, dos quais 541 vieram a óbito, 173 ainda estão com a doença e 19.978 estão curados. Sobre o óbito, é de paciente do sexo masculino aos 48 anos e, entre os 15 novos casos confirmados, 9 são mulheres e 6 são homens. Referente aos leitos hospitalares SUS em Arapongas, a ocupação informada pelo hospital é de 43,9% de ocupação dos leitos de UTI e de 40% dos leitos de enfermaria ocupados. A Secretaria de Estado de Saúde divulgou nesta segunda-feira que mais 2.333 pessoas foram confirmadas com a Covid-19. 73 mortes foram registradas no estado. Portanto, o Paraná soma 1.340.228 casos confirmados, 33.625 óbitos. São 3.392 pacientes com diagnóstico confirmado da Covid-19 ou não que estão internados em leitos SUS e da rede particular. Sobre a morte dos 73 pacientes, são 27 mulheres e 46 homens, com idades que variam de 25 a 91 anos. Os óbitos ocorreram do dia 1º de março até o dia 19 de julho. Vamos conferir também o panorama que é apresentado pela Secretaria de Estado, onde aponta que no mundo são 189.921.964 pessoas contaminadas. No Brasil, 19.376.574 pessoas contaminadas. E no Paraná, 1.340.228 pessoas contaminadas. Destas, 33.625 pessoas não resistiram às complicações da doença e vieram a óbito. O secretário da Infraestrutura aqui da cidade de Rolândia fala sobre o fechamento da Rua Floresta. No começo de julho, a população e os motoristas foram surpreendidos pelo bloqueio da Rua Floresta. A Rua Floresta fica próxima à BR-369 e é usada para dar acesso ao Jardim Floresta e Vila Oliveira. Depois que a conversão à esquerda por caminhões ficou proibida na Rua Esmeralda, a Rua Floresta passou a ser outra alternativa para os caminhoneiros. A princípio, manilhas foram colocadas para dificultar a conversão, mas elas foram quebradas e o acesso retomado. Tentando impedir a circulação, a Rua Floresta foi definitivamente bloqueada. A mudança repentina não agradou os motoristas, como mostramos nessa matéria. Como a mudança foi recente, alguns motoristas não sabiam da novidade e tiveram que se adaptar a essa nova realidade com o bloqueio da Rua Floresta. O que chama atenção é que nenhuma placa foi colocada alertando os motoristas. Deveria ser mais bem sinalizado, porque falta um retorno adequado para a gente tá voltando. Olha aqui, tem essa linha férrea aqui. A gente não fica sem sentido isso aqui. Uhum. Como que você se sentiu sabendo que usava esse trecho aqui, agora sem sinalização, dá de cara com essa mudança? Olha, na verdade, o sentimento, não é verdade, nem chega a ser o sentimento, seja assim, uma constrangeção, porque se tivesse mais carro em volta, atrás, até mesmo aqui, é complicado isso aí, viu? Mas e agora? A Rua Floresta continuará bloqueada? Como ficará o acesso? Segundo o secretário de Infraestrutura, José Luiz Polvani, o bloqueio é parte de uma etapa para que uma obra seja feita na região. A gente não quer fechar nenhuma rua, tá? Essa rua só está fechada a pedido da Rumo, para poder a gente dar seguimento ao nosso projeto e conseguir a abertura da rua. Eles exigem que feche uma passagem. A Rua Floresta foi bloqueada, enquanto a Prefeitura aguarda um pedido de liberação da Rumo e DENIT, devido à linha férrea. Para que as ruas Professor Cândido no Jardim Teresópolis e a Rua Almeida Porto se tornem uma. O projeto prevê a ligação dessas duas ruas, surgindo então um novo acesso para os motoristas. Então ela vai ser uma rua de 12 metros de largura,
descendo duas mãos para descer e duas para subir, tá? Ali vai ser feito todo um trabalho de baia para poder acomodar o pessoal sem transtorno, né? Para melhorar mesmo o trânsito de vez. Só que a Rumo e o DENIT exige que a gente feche uma passagem. Quando algum pedido de abertura era encaminhado a Rumo, muitas prefeituras não cumpriam um pedido de bloqueio antes da abertura. Segundo o secretário, agora para que o projeto tenha andamento, a Rumo exige o bloqueio antecipado. Há tempos atrás, em outras cidades, enfim, prometia que ia se fechar a rua, não se fechava essa rua e acabava abrindo uma outra passagem e não se cumpria com o que tinha combinado. Então agora a exigência deles é o seguinte: feche primeiro para depois a gente conseguir te dar o parecer favorável da abertura da rua. Ô, secretário, a gente vê que desde a inauguração da trincheira, né, o trânsito aqui na região ficou meio complicado, né? A rua Esmeralda, vocês tiraram um semáforo, agora fica sem semáforo, agora está com a manilha. Inclusive no final de semana um motociclista acabou se acidentando ali, né, em razão das manilhas, a rua Floresta aqui fechada. Realmente, assim, ainda existe uma expectativa de como que vai ficar tudo isso, né? Fala pra gente um pouquinho sobre o trânsito, sobre essa região, né? De que jeito vai ficar isso aqui para que atenda realmente a população? Então, o projeto é um projeto muito bom, entendeu? É um projeto que vai dar uma viabilidade boa pro trânsito, tá? Nessa região. Realmente, eu concordo com você que ficou meio complicado, mas no projeto vai ser contemplado a rua Esmeralda, a rua Professor Cândido, entendeu? Vão ser feitos baia, né, para poder entrar para Esmeralda, apenas carro, não caminhão, tá? Então, a ideia é tirar o trânsito de pesado de dentro de Rolândia. O secretário, a gente viu que uma das dificuldades aqui, tanto da população quanto motoristas, quem passa aqui pela região, é a falta de sinalização, né? Quando houve aqui o bloqueio, tanto para quem sobe da BR-369, quanto para quem descia aqui da Rua Floresta, não tem nenhuma placa informando, né? De quem é a responsabilidade de colocar a sinalização aqui no... Então, a Presidente Vargas, ela está sob o domínio do DENIT. A PR-170 é o DR. A gente já entrou em contato com eles no começo do ano, entendeu? Que a gente já tinha esses planos. E já foi pedido a sinalização para confeccionar essas placas. Eu estive acompanhando um engenheiro do DR na época que veio fazer o trajeto de opção, né, de desvio. Eles acataram a nossa... o que a gente determinou, né, de falou para ele do desvio. Então, assim, a gente está esperando eles trazer essas placas, ou até eles mesmos vão pôr essas placas para a gente estar sinalizando melhor o trânsito. Povani explica que as obras para a ligação das ruas Professor Cândido no Teresópolis com a rua Almeida Porto, além de outras adaptações no trânsito, serão feitas com recursos do município e aguardam agora a autorização da Rumo e DENIT para dar início às obras. A gente não quer fechar a rua, o prefeito não quer fechar a rua, tá? Mas para poder conseguir a abertura da próxima, eles exigem que feche essa rua, entendeu? Mas é uma coisa assim que está bem avançada, as conversas estão boas com a Rumo. Eu acredito que em breve a gente resolve esse problema o mais rápido possível. Muito obrigado, Povani, pela entrevista. Não quer fechar, mas fechou, né, amigo? E daí eu acho que criou aí um problema muito grande, né? A retirada do sinaleiro, da subida para Vila Oliveira, a conversão, né? Foi feito tudo muito sem sinalização, né? Sem estar com outra obra pronta, né? Você fecha lugares quando você já tem um novo acesso, uma nova determinação, um novo local a ser passado, né? Placas indicativas. Agora, chegar, fechar, tirar sinaleiro, fazer a bagunça que foi feito, sinceramente, a única coisa que a gente pode entender é de que a vida do rolandense tem que ser complicada, né? Vamos analisar aí direitinho, vamos ver onde é que pode complicar, se tiver boa demais a vida, vamos complicar mais um pouco. A impressão que a gente tem é justamente essa. Eu até
procurei entender aí os seus argumentos, mas fica difícil compreender, né, que você tenha que fechar uma rua para aprovar um projeto. Quer dizer, não existe nem aprovação ainda de um projeto para ser construído um novo acesso e você proíbe o acesso dos motoristas que já estão até acostumados a passar no local e por outro lado, não resolve outros problemas que nós temos, como, por exemplo, o tráfego pesado de caminhões pelo meio da Vila Oliveira. Né? Nós temos aí grandes problemas pontuais que não foram resolvidos e foram criados novos. Né? Além de não resolver os antigos, se cria novos problemas. Né? A gente pode até imaginar que isso vai ficar muito bom, que no futuro vai ser ótimo, que vai ser maravilhoso, mas nós vivemos no hoje, nós não vivemos no futuro. Né? Se ainda é um projeto para ser aprovado, para ser viabilizado, ou seja, a coisa pode demorar muito, porque você sabe que no serviço público as coisas são muito mais demoradas do que no setor privado. Então, eu acredito que essa complicação toda que vocês trouxeram aí momentaneamente não seja um fator positivo. Né? A gente aguarda aí pelos próximos, afinal de contas, nosso papel é obedecer, né? É quem somos nós na luz do dia, de discutir alguma coisa com os todos poderosos que são quem estão lá no comando, né? Mas que a coisa não foi bacana, não foi, e que poderia ter sido sinalizado, e que poderia ter sido mais pensado, feito de uma forma melhor para não dificultar a vida, e até mesmo os acidentes, né? Que estão sendo constantes ali, naquele trecho onde tem a subida para a vila, onde tem as manilhas. Acho que colocar a manilha no meio de um lugar como aquele não seria muito a solução. Mas, como eu falei agora há pouco, quem somos nós, simples mortais, não é, meu povo rolandense? Você já sabe que lá na IE Decor tem os estofados modernos, com qualidade taquei, preços de fábrica, isso mesmo que você ouviu, tem preço de fábrica, o melhor estoque, a pronta entrega, tudo em 10 pagamentos. E aí, a Decor não tem só estofados. Olha, tem muito mais para você. Tem as cortinas, tem os tapetes, estão todos em promoção. Você pode ir lá e conferir. São 3 tapetinhos, desse que você está vendo, por R$ 40,00. As cortinas, R$ 80,00. Isso mesmo, baixou o preço para você poder aproveitar. São mais de 1.000 unidades de cortinas, com cores variadas, tecidos variados, muito lindas, você pode ir lá e embelezar a sua casa. Além das almofadas já preenchidas, coloridas, fofíssimas, por R$ 10,00 cada uma. Você vai poder enfeitar a sua casa e deixar ainda mais confortável. Olha só a quantidade de almofadas que tem lá. Isso mesmo, para você deixar a sua casa muito gostosa. Lá na IE Decor, você tem todos os estofados que você procura. Os fixos, o de canto, retráteis de 3 e 2 lugares, as poltronas, os puffs, tem novidade chegando todos os dias. Eles ficam na Rua Santos Dumont, 1192. Telefone e WhatsApp de lá é o 3313-3161. Você viu como que a Sol movimenta os sofás com toda facilidade? Qualidade está aqui, né? Qualidade superior por precinho de fábrica. Corra e faça alegria aí da sua casa. Você confia na urna eletrônica? Você acha que o sistema de votação do nosso país precisava ter alteração? A Confederação Nacional do Transporte divulgou uma pesquisa nessa semana sobre a confiabilidade dos brasileiros em relação às urnas eletrônicas. Os dados demonstram que 63,7% da população acredita que o modelo das urnas eletrônicas é transparente e seguro. Para a pesquisa, foram ouvidas 2.022 pessoas em 137 cidades. A margem de erro da pesquisa é de 2,2 pontos percentuais. Na pesquisa também foi abordada a intenção de votos para as próximas eleições. Segundo a pesquisa, 45,5% dos entrevistados já tiveram uma experiência de votar com cédulas de papel. E 76,2% dessas pessoas demonstraram que o modelo antigo gerava desconfiança ou nenhuma confiança na apuração dos resultados. E você, confia na urna eletrônica? Ah, é mais ou menos, né? Mais ou menos? É. Por que que fica meio desconfiado, então? Ah, que a urna eletrônica
sei lá, tem fraude também, né? Você acha que é fácil de fraudar? Ah, eu acho que sim, né? Você já chegou a votar em cédula, no papel? Chegou a votar? Já. Já? Nesse sistema você achava mais confiável ou você acha que também é possível ter fraude? Ah, eu acho que é tudo... Dá tudo pra fazer a fraude, né? Que é parte eletrônica e na cédula. Sim, você acha que independente do modelo, dá pra fraudar os dois? É, tudo é igual. Ah, a gente tem que confiar, né? É? Lembra ou chegou a votar de maneira no papel? Chegou a votar no papel? Não. Eu já era urna eletrônica na minha época já. Uhum. Então confia. Confia, né? Confiar, né? Acredito que seja certo, né? Não. Não confia? Não. Por que não? Porque a minha mãe foi votar da última vez, ela votou e ficou preto tudo. Uhum. Ela colocou o nome do candidato, o número, e ficou preto a tela. Aí depois voltou, mas por esse motivo eu não confio. Você acha que não é um sistema de votação confiável? É. É, às vezes eu acho que dá pra, né, como fraudar os votos ali. Você confiaria se fosse em cédula? Eu acho que sim. Sim? Uhum. Se fosse o voto contado na cédula, confiaria? Não, também não. É, também não. É mais fácil ainda de fraudar, né? Sim. O problema, então, em relação tanto às urnas quanto ao voto em cédula, são as fraudes. Você desconfia das fraudes? Sim. A cada pleito eleitoral, o TSE atualiza e reforça a segurança das urnas eletrônicas. Partidos políticos, órgãos do poder público e entidades da sociedade civil são convidados a acompanhar e fiscalizar a tecnologia. Além disso, os especialistas em segurança da informação são chamados a tentar invadir o sistema. Se for constatado alguma falha, o especialista da Justiça Eleitoral deverá corrigir. Recentemente houve um encontro de hackers. Isso mesmo, os hackers se encontram. Tem um encontro anual dos hackers do mundo inteiro. E um dos desafios dos hackers desse ano foi justamente invadir uma urna eletrônica brasileira. E não demorou nem 10 minutos para que os hackers tivessem acesso a todos os dados e conseguissem manipular os dados da urna eletrônica. E por isso, algumas pessoas estão lutando para que a urna eletrônica emita um impresso do seu voto. É igual quando você vai numa casa lotérica fazer um jogo lá da cena, da Mega Sena. Né? Quando você dá o número lá, sai um bilhetinho para você que é um comprovante. É um comprovante dos números que você jogou, né? Daquilo lá é um comprovante para que você tenha segurança. E é justamente isso que alguns políticos estão lutando para que tenha, né? Que continue tendo a urna eletrônica, mas que ela emita esse comprovante da votação. E ali você poderá conferir para quem você votou. Em caso de dúvida em alguma urna eletrônica, teria esse impresso para poder fazer a conferência dos votos aí de uma forma manual em casos de dúvidas, né? Que é o que acontece aí país afora, no Brasil afora. Vamos ver se a gente consegue essa transparência. Seria fundamental para que a nossa democracia se fortalecesse cada vez mais, né? O que não dá é para a gente continuar aí na dúvida com tantos acontecimentos. Em cada eleição que acontece, tem aí algumas dúvidas que acabam sendo geradas. Alguém que chega para votar e já votaram no lugar, né? Ou se não, a pessoa aperta, não aparece para quem ela votou, ou vota para outra pessoa, enfim. Né, tendo um comprovante, ficaria com mais transparência. E por isso toda a comunidade deve participar dessa mobilização, né, para que a nossa urna seja mais segura, né, que a gente possa expressar melhor o nosso voto. A Limp Hall está há mais de 26 anos atendendo a nossa cidade e toda a nossa região, trabalhando com produtos de limpeza, descartáveis e higiene, produtos de altíssima qualidade para atender a todos os segmentos, da sua casa até a sua empresa. E agora a Limp Hall está em novo endereço, na rua Alfredo Moreira Filho, 230. Você pode ir e fazer uma visita e fazer também as suas compras. Ou, se preferir, você pode entrar em contato pelos telefones ou WhatsApp e fazer o seu pedido. A Limp Hall entrega para você e não cobra taxa de entrega em Rolândia e toda a nossa região. Anota o telefone aí, 3256-4280
ou WhatsApp 3255-6017. E atenção, quem fizer uma visitinha lá na página da LimpRol no Facebook poderá participar do sorteio de uma cesta de produtos de limpeza que é realizado toda semana. Vá até lá e confira! Vamos trazendo agora as oportunidades de cursos e também concursos. A Prefeitura e a Câmara de Vereadores de Lidianópolis têm oportunidade para diferentes níveis de escolaridade. O salário pode chegar a R$ 7.996. Inscrições até o dia 21 de julho. Informações, concursosnobrasil.com.br. A Prefeitura de Almirante Tamandaré tem oportunidade para níveis fundamental e médio. O salário pode chegar a R$ 1.100. Inscrições até o dia 26 de julho. Informações, concursosnobrasil.com.br. O Exército da 5ª Região Militar tem oportunidades para nível médio e superior. O salário é variado dependendo do cargo. Inscrições até o dia 30 de julho. Informações, concursosnobrasil.com.br. E daqui a pouco você vai ver, o Conselho Municipal de Saúde lança campanha para incentivar a doação de sangue. Com mais de 26 anos atendendo Rolândia e toda a região, a Limpirol é a maior e mais completa loja de produtos de limpeza, higiene, embalagens e descartáveis. Além da variedade, a Limpirol tem os melhores preços do mercado e condições especiais para empresas, clínicas e condomínios. Solicite um orçamento pelo telefone 3255-6017 ou faça-nos uma visita e conheça a nossa nova loja na rua Alfredo Moreira Filho, 230. Limpirol, qualidade e compromisso com você. Seja bem-vindo ao Unipam Bom Pastor, o maior e melhor plano assistencial de Rolândia e região. Em nosso memorial, sua família é recebida em ambiente digno, com capelas temáticas, climatizadas, monitoramento 24 horas, área de alimentação e suítes para descanso. A Unipam Bom Pastor conta com sua nova frota com veículos adaptados, profissionais capacitados, trazendo estrutura e respeito nos momentos difíceis. Em nosso memorial, realizamos uma homenagem final respeitando todas as religiões, com encerramento em música ao vivo, pétalas de rosas e uma solene revoada de pombos. Unipam Bom Pastor, o respeito humano que sua família merece. Aqui tem mais qualidade, promoção pro dia a dia. De domingo a domingo, inspirado em família. Cuidado e dedicação, supermercados, Locatelli dá no coração. Mais que preço baixo, mais economia. Supermercados, Locatelli, todo em família. Se você procura hortifrutis, açougue, padaria com produtos fresquinhos e de qualidade, é aqui. Supermercados, Locatelli. Vamos fazer um compêndio de visitas turísticas ao Pantanal. O Pantanal está entre os 10 destinos turísticos do Brasil para se ver animais em estado selvagem. Todos os visitantes que aqui vêm querem com certeza ter um contato próximo com a fauna e a flora desse bioma espetacular. Respeite seu planeta. Interaja com ele. Férias com Cultura. E olha só, a Ótica Pupila, aqui da cidade de Rolândia, está com uma grande promoção durante todo esse mês de julho. São as lentes digitais japonesas. São lentes ótimas para crianças, adolescentes, adultos e também para os idosos. São lentes que corrigem várias imperfeições da vista e também protegem contra a luz azul do computador. São lentes digitais japonesas com descontos imperdíveis. Esta é a grande promoção deste mês de julho, então corra e aproveite. Lá na Ótica Pupila você encontra também toda
a coleção de óculos solares e as armações para óculos de grau. Tem para todos os gostos, para todos os bolsos. Você pode correr de fazer um bom negócio, que tal? E se você precisa de consulta com oftalmologista, a Ótica Pupila mantém convênio com profissionais de toda a região. Você agenda sua consulta particular, pagando apenas uma taxinha, um precinho que só a Ótica Pupila tem. Eles estão na Avenida Interventor Manuel Ribas, 852, esquina com a Estilac Leal. O Conselho Municipal de Saúde, aqui da cidade de Rolândia, lança uma campanha para incentivar a doação de sangue. Olá, Flávia, olá a todos. E o Ministério da Saúde divulgou que houve uma redução nas doações de sangue nesse ano de 2020 de 15 a 20%. Um número muito significativo, e isso ocorreu devido à pandemia. Com menos pessoas em circulação e com receio aí de aglomerações, as pessoas deixaram de doar sangue, né? Mas em uma campanha nacional, o Ministério da Saúde tem incentivado as pessoas a retomarem essas doações, que são importantíssimas para quem está ali internado em hospitais. De maneira local, isso tem sido feito aqui em Rolândia através do Conselho Municipal de Saúde. E agora eu estou aqui com o Matheus Soares, que ele é presidente do Conselho aqui em Rolândia. Matheus, vocês estão incentivando, né, essa campanha de maneira local para que as pessoas voltem a doar sangue, né? Como que vai funcionar essa campanha aqui em Rolândia, já que a gente, infelizmente, não tem um ponto, né, para que as pessoas consigam doar o sangue, né? Como vai funcionar? Exatamente. Olá a todos. Olha, nós tínhamos aqui em Rolândia aquele ônibus do IEL tão famoso que vinha fazer essas coletas. Mas desde o ano de 2017, esse ônibus ele não funciona mais, ele está parado. Claro, né, desde o ano passado, com a situação da pandemia, ainda mais agravou-se o retorno das atividades desse ônibus. E Rolândia realmente não tem um banco de sangue, um local de coleta. Então, vendo isso, nessa divulgação do Ministério da Saúde, se atentando para o mês de junho, que foi o mês da conscientização da doação de sangue, entendendo a necessidade dessa conscientização por parte da nossa população, nós pensamos nessa campanha como conselho, né, que vai funcionar da seguinte forma: você se inscreve na nossa campanha e, com uma parceria com a Secretaria de Saúde, nós estaremos disponibilizando o transporte para aqueles que necessitam, para saírem da UBS de referência até o IEL, né, o instituto lá que vai receber a nossa doação em Londrina, e depois esse transporte vai estar trazendo de volta a pessoa que estiver inscrita para participar da ação. A gente acompanhou, né, inclusive a gente fez uma enquete e viu que realmente muitas pessoas aqui em Rolândia fazem a doação de sangue, mas pararam exatamente pela falta de transporte, por não ter esse deslocamento. Mas agora vai ficar fácil, né? Vai ter vocês aí para fazer essa mediação, né, até ali o posto de coleta, né? Essa ação é uma ação específica, ela não vai ser contínua, mas o que vai acontecer? Nós vamos fazer essa primeira ação e queremos mais para frente fazer outras ações que também, né, possam contemplar o HU, outras entidades que estarão recebendo esse sangue. Lembrando que o IEL, ele atende toda a 17ª Regional de Saúde. Então é muito importante nós, como município que fazemos parte dessa regional, colaborarmos com essa doação, que além da pandemia, por conta do frio, também diminui bastante. Então é uma época que, além da pandemia, nós temos o frio, que é um fator que também faz as doações caírem. E fala pra gente como essa pessoa, né, que é doadora, ela pode fazer a inscrição. A inscrição pode ser feita pelo WhatsApp do Conselho, 3906-1124. 3906-1124, só falar com a nossa secretária, a Daniela, ela vai pedir alguns dados ali, a inscrição pode ser feita, e aí é aguardar o agendamento. Até o momento nós temos 75 pessoas inscritas, e estamos aí abrindo aqui, né, para toda a comunidade, para poder se inscrever através do WhatsApp e participar. Ô, Matheus, e relembrando para a população, quem pode ser doador? Olha, acima de 18 anos, que pese mais que 50 quilos, né, e tem todas ali as regrinhas, tanto faz ser masculino ou feminino, e que tem todas as regrinhas ali que precisam ser seguidas. A gente tem divulgado um banner também, uma série de regras, mas é muito fácil. Qualquer um pode ser doador, né, e nós fazemos esse apelo para a população, que realmente é muito importante ser um doador nesse tempo. Mesmo com a pandemia, diminuiu a coleta, mas não diminuiu a necessidade, inclusive aumentou, e isso faz com que caia mais ainda o banco de sangue. É muito importante que todos participem. Matheus, faz mais uma vez, né, apelo para a população de Rolândia, que é tão solidária, para que volte a doar sangue, que se inscreva, e deixe o telefone de contato.
Rolândia, né, é uma cidade amada, de uma gente amada, um povo caloroso, né, que sempre está atento aí para as necessidades da comunidade. E essa é uma necessidade da nossa região. Então eu quero convidar você, munícipe, a fazer parte da nossa campanha, né, que nós chamamos de CMS Mais Vida, em parceria com o IEL e com a Secretaria Municipal de Saúde. Eu quero te convidar, então, a se inscrever pelo 3906-1124. Nós estamos indo para os últimos dias das inscrições para que nós possamos readequar todo o transporte e fazer o que for necessário. Mas eu quero deixar esse apelo para que você participe e exerça a sua cidadania. Muito obrigado, Matheus. Ele que vem desenvolvendo um trabalho muito importante, muito bom, né, à frente aí do Conselho Municipal de Saúde da nossa cidade. E se você de casa puder fazer a doação de sangue, né? O telefone, então, para agendamento, para você ir até lá, é o 3906-1124. 3906-1124. Você liga, faz o agendamento e aí você vai com o ônibus e depois você volta também, tá? O bom seria, né, Matheus, se a gente pudesse contar com o ônibus do IEL como era antes, porque daí as pessoas não levam tanto tempo, né, para ter que ir e voltar. Muitas pessoas trabalham, a gente sabe que a vida é corrida. Mas na impossibilidade, pelo período aí da pandemia, esta é uma ação importantíssima, porque os bancos de sangue estão com estoque muito, muito baixo. A gente sabe que o sangue, ele pode salvar vidas, né, ainda mais quando se trata de acidentes, algumas doenças, né? Então, a doação de sangue é muito mais do que um gesto de doação, é um gesto de amor, né, de desprendimento, de ação pelo outro, que pode, o seu sangue pode salvar uma vida, né? E isso é muito importante. Então, quem puder ir fazer esta doação, só ligar lá, 3906-1124. Muito obrigado, Matheus. Um abraço para você e para todos aí do Conselho Municipal de Saúde, tá? Olha, ontem eu havia postado um videozinho até para a gente mostrar aqui no nosso programa e o programa acabou indo rápido demais, a gente não conseguiu mostrar. Mas nesse final de semana, a trincheira acabou sendo motivo aí de chacota nas redes sociais por todo o estado do Paraná, porque agora já não é mais nem a Rolândia, né? Agora a coisa tomou a proporção, porque trincheira igual foi feita aqui em Rolândia, só em Rolândia, né? Parece que tem algumas coisas que acontecem aqui na cidade que não tem explicação, a gente tem que chamar a NASA mesmo, né? Aquele buracão inútil construído aí no centro da nossa cidade continua dando problema, né? Nesse final de semana nós tivemos aí uma carreta que se enroscou novamente, trazendo aí prejuízos ao motorista, prejuízos ao dono da carreta, né? Deixando o trânsito conturbado, né? Mais uma vez, mais uma situação, isso tem acontecido quase que diariamente aqui na nossa cidade. Poucas vezes são as vezes que filmam, né? Poucas são as vezes que as pessoas conseguem registrar cenas como essas, mas quando registram a gente acaba tendo que mostrar mesmo aqui. Essas imagens já foram veiculadas nas redes sociais, no WhatsApp, muitas pessoas já comentaram, né? E os caminhoneiros continuam tendo prejuízos na nossa cidade. Prejuízos no estragar do seu caminhão, né? Prejuízos na demora de uma viagem, trazendo transtornos aos motoristas, a insegurança de quem precisa usar esse espaço para trafegar, né? Se você parar para pensar, antigamente nós tínhamos os caminhões que entravam ali na Castro Alves, andavam só um trechinho de nem 100 metros, viravam a rua e atravessavam a linha do trem tranquilamente, passando num sinaleiro, né? Que é ali do posto da Yamada. De repente resolveram gastar 18 milhões de reais, 18 milhões de reais, para fazer um buracão inútil na nossa cidade e trazer tantos prejuízos. São mais de 3 anos em que a comunidade reclama, reivindica, fala, trânsito pesado na Vila Oliveira, ruas estragadas por esses tráfego pesado, né? Tantos transtornos para a cidade, dinheiro público sendo investido à torta direita, né? E leva ações impensadas, políticos que não sabem administrar uma cidade acabam fazendo isso dentro do município, né? E causando tantos prejuízos. E agora, se você parar para pensar, a atual administração quer fazer mais um buracão ali na frente da escadinha, né? Do Lago do São Fernando, ali nas proximidades, eles querem fazer mais um viaduto, mais uma passagem de nível, trincheira, buracão, pode mudar o nome, porque é tudo igual, né?
O trem não para mais no centro da cidade, nós não precisaríamos ter isso. Isso foi projetado numa época em que o trem parava no centro da nossa cidade, impedindo a passagem do ir e vir. Naquela época era importante. Passado-se o tempo, a parada da linha do trem foi retirada, tanto que nós não temos mais o pátio de manobra, né, no centro da cidade, foi retirada. Agora aquele barracão que é da linha do trem está lá servindo para abrigo de bandido, para usuários de droga, para pornografias, para correr risco da nossa sociedade. Enquanto isso, os políticos continuam insistindo em fazer buracão inútil, gastando rios de dinheiro público, que daria para construir escola, hospital, tantas outras coisas, né? E fazendo acessos como esse que vocês estão vendo aí. Infelizmente, não sei o que acontece quando a pessoa ganha eleição, que vira tanto a cabeça da pessoa, sei lá. Quando, antes de entrar, é um blá, blá, blá danado, né? Depois que entra, enfim. Vamos trazendo aí as nossas oportunidades de emprego aqui em Rolândia e em toda a região. Em Rolândia, oportunidades para auxiliar de produção, auxiliar de TI, balconista, designer de interiores, eletricista de caminhão de linha pesada, eletricista industrial, farmacêutico, impressor flexográfico. Em Cambé, oportunidades para analista de controle de qualidade, assistente social, auxiliar de almoxerifado, vendedor de loja. Em Arapongas, há oportunidades para técnico de segurança do trabalho, vendedor, auxiliar administrativo, consultor de vendas. E Londrina tem oportunidades para meio oficial de pedreiro, líder de produção, gerente comercial e engenheiro civil. Aí, olha, Alê Salgados aqui com a gente, dizendo boa tarde, um ótimo dia a todos. Obrigada, minha linda, um beijo para você. O João Valdemar também dizendo boa tarde. Flávia, boa tarde para você também. Dizendo feliz dia dos amigos. Obrigada, João, um abraço para você. Muito obrigada a todos os amigos que nos acompanham todos os dias, que deixam as mensagens de incentivo. Grande abraço a todos vocês, nossos amigos queridos, amigos virtuais, amigos reais, né? São todos amigos que nos ajudam aí no nosso dia a dia. O Marcos Leite aqui com a gente dizendo: alguém sabe se hoje tem vacina? Tem sim. Tem vacinação para 40 anos ou mais no centro de pastoral, tá? Hoje o dia da vacinação começou às 8h30 da manhã e segue até às 8 horas da noite, tá? No centro de pastoral João de Deus, que fica na rua Santa Catarina, ao lado da Igreja Matriz São José. É a primeira dose para quem tem 40 anos ou mais. Pode procurar lá. Quem já fez a inscrição, né? Chega lá, já dá o nome. É muito rápido quando você é atendido lá, né? Talvez demore um pouquinho por causa da fila, mas a hora que você chega no guichê, você dá o seu nome, logo em seguida ela já confere a sua identidade, já através do seu documento com foto, e você já segue para uma outra mesa, faz a carteirinha, já segue para a vacinação e ó, tchau. É menos de 10 minutos de atendimento, tá? É muito rápido, vale a pena você ir já e se imunizar. Aí. E lembramos que até as 8 horas da noite, né, para quem trabalha, que precisa ir em fora do horário comercial, está funcionando até as 8 horas da noite. Deixa eu trazer mais alguns outros recadinhos. A Eliana aqui com a gente. Vou aumentar o volume aqui. Vamos lá. Oi, Flávia, oi, tudo bem? Tudo aqui bem, é a Eliana. Você? Queria agradecer a todos que doaram o uniforme para minha filha, a vocês da TV, que Deus abençoe, lindo, Nossa Senhora, né? Da Aparecida. Amém. Cubra vocês com o manto sagrado, que vocês não sabem o quanto que vocês me ajudaram. Use esse programa sempre. Esse uniforme para ela, ela ficou toda contentinha quando ela olhou o uniforme dela. Eu queria agradecer, Flávia, mais uma vez, de coração, que Deus abençoe. Amém. E nós agradecemos a todos vocês da TV, a todos que ajudaram. Amém. Tá? De coração, Deus abençoe. Amém. Estou passando por dificuldades, mas eu tenho certeza que eu vou vencer. Ah, vai. Eu tenho a menor dúvida disso, amiga. Você vai vencer sim. E olha, sempre que você precisar, pode passar a mensagem pra gente, tá, Eliana? Um beijo grande no seu coração. Vai dar tudo certo, sempre. A gente só precisa ter um pouquinho de paciência e contar também com a colaboração dos outros, né? Ela pediu o uniforme do Vitório Franklin, né? Ela pediu o uniforminho do Vitório Franklin, uma pessoa doou, né, esse
esse uniforme, o material escolar, e mandou lá para ela. E a gente só tem a agradecer de coração dessa pessoa que teve, né, desprendimento, né, e fez a doação. Muito importante. Oi, Flávia, boa tarde. Você poderia me ajudar? Eu quero saber onde eu posso descartar esse tipo de lixo, porque o caminhão de reciclagem não pega. O lixeiro também não. Como é que eu faço para despachar? Assim fica difícil. Quem passou o recado aqui para a gente foi o Mineiro. Ele falou assim que isso aí é um material que é resíduo de uma oficina mecânica. E ele precisa descartar esse resíduo. Eu passei a mensagem lá para o responsável da Sanetran, que é quem faz o recolhimento do lixo, e provavelmente ele já vai entrar em contato direto com o seu mineiro. Tá? Eu passei o contato do seu mineiro lá, e ele já vai entrar em contato direto para poder fazer esse recolhimento. Nós agradecemos aí ao pessoal da Sanetran, que gentilmente atende aí a comunidade, né? E seu mineiro, passa o recado sempre aqui para a gente, tá? Fique à vontade, esse espaço é todo seu. Gente, a geada foi nervosa essa manhã, hein? Essa madrugada, né? Vamos assim dizer. Vários carros amanheceram cobertos de gelo. Isso mesmo. Olha lá os carros cobertos de gelo. Né? Até os matinhos na beira do mar, da estrada aí, ficaram todos congelados. Apesar do cenário bonito que a gente gosta, mas traz muito prejuízos à nossa lavoura. Né? Infelizmente, a lavoura, as hortaliças, as frutas, né, acabam ficando congeladas também e apodrecendo, né, infelizmente. Mas essa manhã teve aí mais uma vez a geada, a forte geada em toda a nossa região, que atingiu não só a cidade de Rolândia, mas atingiu a toda a região, tá? Não só aqui, Londrina também teve, né, em outras cidades aí também ocasionou essa geada. Tem um carro que foi roubado na rua Inglaterra, número 301, no Jardim Santana. É um veículo Versalles. E a pessoa que foi vítima desse roubo aí, ela tem dificuldades para andar e precisa do carro para se locomover e até mesmo para buscar ajuda médica, né? Para ir ao médico. Então, atenção, se alguém viu esse carro, se alguém ofereceu, é um Versalles. O telefone de contato é com a Marta. 96310525. 96310525. Se alguém tiver notícias dele, né, pode ligar direto na polícia também, tá? 181, onde você não precisa se identificar, ou 190. O Aparecido também deixou um recadinho. Ô, Flávia, boa tarde, Aparecido. Ô, Flávio, aquele senhor que estava roubando as tampas dos bueiros, ele continua tirando as tampas do bueiro. Essa noite passada ele tirou daqui de perto de casa. E você sabe quem é esse senhor? O Miltinho falou que a polícia já pegou ele, mas não pode fazer nada, porque é um pai de família. Mas será que a polícia não pode fazer ele levar até onde ele está vendendo isso aí? Quem está comprando essas tampas de bueiro? Exatamente, concordo com você, amigo. O Aparecido, eu não sabia que eles sabiam quem era que roubava as tampas. Você sabia? Eu não sabia que eles sabiam. Verdade. Eu vou tentar saber mais informações, tá? Vou tentar ver. E, aliás, hoje de manhã eu encontrei um telespectador ali próximo ao centro de pastoral João de Deus, né, que é onde está tendo a vacinação, e esse senhor me questionou se vai haver a pintura no chão da onde andam os ciclistas, porque na Castro Alves, por exemplo, está tendo muito problema porque já apagou, né, a pista onde andam os ciclistas e os carros acabam não respeitando os ciclistas, né? Então fica aí um questionamento para a Secretaria da Infraestrutura para se vão ou não pintar na faixa onde é uma faixa ciclista, né? Por toda a Castro Alves, tá? Tá precisando muito porque realmente apagou já, não só da Castro Alves, de outros locais também, né? Olá, Flávia, beijos para você. Obrigada por ser a nossa amiga com quem podemos contar em Rolândia. É a Cida. Cida, um beijo enorme no seu coração. Muito obrigado pela companhia, pela mensagem carinhosa, também por ser minha amiga aí do outro lado da telinha, estar junto com a gente. Obrigada, viu? Um beijo grande para você. E olha, o Bazar em Prol a Júlia e a Inês será no dia 23 e 24, já nesse final de semana, tá? Dia 23 é sexta-feira e dia 24 é no sábado. Vai ser lá na rua Topázio, ao lado, ali próximo na rua da feira,
né, da Rua da Feira, tá? Na Rua Topázio. São roupas novas e seminovas e todos esperam por você. É uma grande ação pela Júlia e pela Inês. Elas que estão passando pela doença, pelo câncer, estão em tratamento no Hospital do Câncer, mas como todos sabem, os custos são muito altos, até mesmo com medicação, né, e entre outras coisas. Então, quem puder participar é nesse final de semana. Todo mundo convidado. Vocês vão vencer também, viu, minhas lindas? Tenho certeza. Deus é mais, né? A assessoria de imprensa da Prefeitura aqui da cidade de Rolândia enviou para a gente o boletim da Covid-19 com a data de hoje, já com a atualização. A Secretaria de Saúde já fez a atualização e nós trazemos aí para vocês, agradecendo também o compartilhamento pela Secretaria de Saúde e Assessoria de Imprensa. Os casos confirmados sobem um pouquinho, são 6.005, casos recuperados 5.740, em isolamento domiciliar com a doença são 72 pessoas. São 5 pessoas internadas, 4 em enfermaria, 1 em UTI e houveram 188 óbitos. Não houve nenhum óbito registrado de ontem para hoje aqui na cidade de Rolândia, felizmente. Nós temos uma outra mensagem aqui que eu acho que é do Parquinho Central. Vamos ver já. Flávia, tudo bem? Aqui é o Newton. Oi, Newton. Passando tudo bem? Rapidinho para deixar esse recado. Dá uma olhada para você ver nesse parquinho, lá no redondo da Igreja do Novo Horizonte. Tem menos de 30 dias que está em funcionamento e já está quebrado, Flávia. Que pouca vergonha, que absurdo para a nossa cidade. Como diz uma telespectadora, passou uma mensagem ontem para a gente, é a degradação humana, né? Uma telespectadora passou uma mensagem ontem que ela plantou 3 arvorezinhas na frente da casa dela, de Manacá da Serra, e as arvorezinhas já estavam bem grandinhas, já florescendo, e durante a madrugada roubaram as 3 arvorezinhas, né? Esse parquinho tem menos de 1 mês de uso, mais ou menos, né? Já foi roubado toda a fiação dos postes lá nesse local, lá no Novo Horizonte. Eu nem sei se eles conseguiram repor, né? E essa não é a primeira vez que há essa depredação no parquinho que foi construído lá. Logo quando inaugurou, houve uma depredação, a comunidade foi lá, fez o reparo e agora mais uma vez, como vocês podem ver, ou seja, o que é um bem público, né, acaba sendo destruído por alguns infelizes, né? E o dinheiro para reconstruir é dinheiro deles mesmos, né? Porque é dinheiro da comunidade. E quem acha que não paga imposto está redondamente enganado, porque até o arroz que você põe na sua boca para comer, metade do que você paga nele é de imposto, né? Então, todo mundo acaba pagando pelos estragos também. Vamos conferir, já foi nosso mercado agropecuário, não? Então, vamos conferir o mercado agropecuário. O milho seco está cotado a R$ 93,00, a soja em grão R$ 170,00, café beneficiado R$ 764,24, o boi gordo R$ 315,10 arroba, o frango a R$ 5,93 o quilo e o suíno a R$ 6,85 o quilo. E você vai ver daqui a pouco até quando teremos que usar as máscaras. Se você não era nascido no começo dos anos 80, talvez não saiba do tamanho de um fenômeno de uma banda chamada Blitz. Tinha uma coisa de ser dark, né? De tudo preto. E a gente veio com cores, humor e essa teatralidade circense. Isso tudo provocou, assim, umas coisas, mas tudo era menor do que a gente estava conquistando, do que a gente estava abrindo portas nas gravadoras e nas rádios para outras bandas de outros sotaques. Evandro Mesquita fala das transformações na cultura e comportamento dos anos 80 e conta o segredo para se manter sempre jovem. No programa de hoje, 10 da noite. Dotê Restaurante, agora atendendo no almoço e jantar. Isso mesmo, almoço de segunda a domingo com a melhor carne assada da região. E de segunda a sábado, happy hour, porções, pratos à la carte. E toda sexta e sábado, a tradicional costela fogo de chão. Todas essas opções também pelo Disque T 3051-4455. WhatsApp 99970
7577 ou pelo iFood. Olá, eu sou o Edson. Publicidade é a vida do negócio. Me procure. Depósito Rolândia, há mais de 50 anos atendendo você em espaço amplo e confortável. Tudo para realizar seu sonho de reforma ou casa nova, do projeto ao acabamento. Confiança, honestidade e excelência em atendimento. Produtos de primeira qualidade, condições de pagamentos especiais para aposentados e pensionistas. Depósito Rolândia, construindo com você. Quinta. Não à toa, o Western ou Faroeste é considerado um dos principais gêneros no desenvolvimento da linguagem cinematográfica. Porque ele cria a ideia de uma terra que não tem fim. Ele é um espaço que ele não está no fora, ele está no dentro. Ele é um espaço que o espectador projeta como gigantesco. And I'll make you. Cinematógrafo. É um imaginário muito potente. Quinta, 11 da noite. Pronto, já estamos aqui de volta. E olha, móveis de qualidade para toda a sua casa, como cozinha, salas de jantar, dormitórios, escritórios, entre outros, você só encontra na Delar Móveis. Não perca essa grande oportunidade de sair com um dos produtos melhores do mercado, que são os produtos da Capsberg. A Delar Móveis está também atendendo via WhatsApp. Você pode mandar uma mensagem, falar com a Márcia ou um dos vendedores e fazer um bom negócio. Móveis de qualidade para a sua casa tem nome e sobrenome. É Capsberg, é na Delar Móveis. E lembramos que eles estão com mais uma loja para melhor servir você na Avenida Presidente Getúlio Vargas, 2374. Pertinho ali do Corpo de Bombeiros. Corre para lá, aproveite, porque tem o Outlet da Capsberg, onde você compra o melhor pelo menor preço. São móveis de qualidade, com durabilidade, beleza, que vão deixar a sua casa revestida de charme. Bom demais, né? Duas lojas. Lembramos que a loja da Presidente Getúlio Vargas tem estacionamento na frente. Comodidade sem fim. E precinho, ó, pequenininho. Não compre nada para sua casa antes de dar uma passadinha lá na Delar Móveis, que a sua casa vai ficar muito mais bonita. Afinal, até quando teremos que usar as máscaras de proteção? Os especialistas respondem. Elas já fazem parte do nosso dia a dia, as máscaras, de todos os modelos, tipos e cores. Tenho certeza que você, ao ir para algum lugar, já teve que voltar para pegar a sua. Elas não são um acessório, mas um item de segurança durante a pandemia. Mesmo com a vacinação, higienização das mãos e distanciamento, as máscaras são um dos principais itens de segurança, pois bloqueiam as vias aéreas, principal meio de contaminação. No Brasil, elas são obrigatórias desde abril de 2020. Mas até quando elas serão necessárias? No início de julho, o ministro da Saúde, Queiroga, afirmou que tirar a obrigatoriedade do uso de máscara será feito com cautela, sem pressa e com base na ciência. Nesse momento, o Brasil registra cerca de 530 mil mortes e 15% da população está imunizada com a primeira dose. Por isso, para os especialistas, esse não é o momento para desobrigar o uso das máscaras. A maioria dos infectologistas defendem que só após 70% da população vacinada com as duas doses é que o risco de contaminação fica baixo.
o que eles chamam de taxa de ataque. O risco em relação às variantes, como a Delta, a mais contagiosa, também está sendo analisado pelos especialistas. Com uma variante tão contagiosa como a Delta, mesmo os vacinados correm o risco de contaminação. Pessoas vacinadas ainda podem ser infectadas e participarem de uma cadeia de transmissão. Por isso, o momento ideal para o relaxamento do uso da máscara seria necessário uma estabilização das taxas de infecção. Para os especialistas, a vacinação, o distanciamento social, a constante higienização das mãos e o uso da máscara são os pilares fundamentais para o enfrentamento à pandemia. Nos Estados Unidos, Reino Unido, Itália, França, o uso obrigatório de máscara foi suspenso. Aqui no Brasil, a realidade ainda é diferente desses países. Mesmo com o avanço da vacinação, pelo menos por enquanto, o uso da máscara é necessário no país. E olha, o uso da máscara impediu, é claro, que a gente se contaminasse com relação ao coronavírus, né, a pandemia, mas também impediu que outras doenças se propagassem. Nesse período do inverno, era muito comum ter as gripes, resfriados, pneumonias, e nós vimos aí uma redução drástica, muito grande, muito acentuada nos casos dessas doenças, dessas transmissões. Ou seja, o uso da máscara, mesmo num final de pandemia, e talvez nem sendo mais obrigatório o uso dela no futuro, seria interessante que todas as vezes que nós saíssemos às ruas ou fôssemos a lugares com concentração de mais gente, como por exemplo supermercados, houvesse a utilização da máscara para poder proteger não só com o coronavírus, mas com todas as outras doenças, né, que estão aí no meio, circulando ainda na nossa sociedade. Países já mais desenvolvidos, o Japão, alguns países da Europa, já adotaram o uso da máscara constantemente quando saem. Né? Claro que lá já não tem aquela obrigatoriedade mais do uso da máscara, mas eles têm a consciência de que quando saem às ruas ou quando vão em supermercado ou vão a algum lugar de aglomeração, utilizam da máscara para se proteger. Eu acho um meio ótimo, eu acho fantástico. Eu até conversei aqui com a nossa equipe, eu acho que nós vamos continuar usando as máscaras infinitamente, sempre, né? Sempre que formos sair às ruas ou ter contato com outras pessoas, a utilização se fará necessária. Vamos aguardar e ver, né, como é que vai acontecendo aqui no nosso país. Olha, o supermercado Locatelli tem agora um mascote. É o Telinho. O nome foi escolhido através de uma votação nas mídias sociais do supermercado Locatelli. É uma junção. O Telinho, né? O Telinho é uma junção do Odair, Ademir e Jair, que estão fazendo aí essa junção e nasceu esse mascotinho. Com ele, o aniversário do Locatelli será ainda mais especial. Logo, o supermercado Locatelli vai anunciar a data para o início das celebrações, que vai ser cheia de economia, como todos os anos, né? Supermercado Locatelli, nesse você pode confiar. E agora, aguarde, porque o Telinho vem para trazer muita novidade, para trazer economia para todo mundo. Então, aguarde que vem novidades de aniversário do supermercado Locatelli. Vamos conferir agora a nossa previsão do tempo. Segundo o gráfico do Climatempo, hoje tivemos aí geada ao amanhecer. A nossa máxima chega dos 19 graus, já melhora um pouquinho a temperatura. Nesta quarta-feira, ainda a mínima é de 5 graus, a máxima vai para os 21 graus, também já melhorando um pouco mais. Nesta quinta-feira, a mínima já sobe também um pouquinho para 9 graus e a máxima dos 22 graus. Teremos uma elevação durante aí essa semana gradativa, né? Então, gradativamente, nossa temperatura vai melhorando, vai ficando um pouquinho mais amena, mas no final do mês a tendência é que haja uma redução novamente, uma queda de temperatura. Afinal de contas, estamos no inverno, né? E esse ano, o inverno veio muito mais rigoroso do que anos passados, né? Nós já tivemos aí um histórico de que mais ou menos há 26 anos aqui a cidade de Rolândia não via uma geada tão forte quanto houve agora, né?
E o frio realmente tem sido intenso agora esses dias. Vivemos num lugar de frio, né? Tem que fazer frio, né? Aí, vamos lá? Dá uma olhadinha? Assim que puder, coloca lá para mim. É, agora, aqui no centro da cidade de Rolândia, está em alerta amarelo de onda de frio, 16 graus. A sensação térmica já é dos 17 graus. No período da tarde, até 3 horas da tarde, deve chegar nos 19 graus. E à noite já cai a temperatura para 5 grauzinhos de novo, né? É, olhando a diária, não tem previsão de chuva. A próxima previsão de chuva é só depois. Ontem ainda tinha uma previsão de chuva para o dia 30. Nem tem mais agora, tá? A previsão de chuva vai para o mês que vem, vai para o mês de agosto. E agora as temperaturas vão em elevação. Nós devemos ter um pico dessa elevação no sábado, domingo e segunda-feira, onde as temperaturas podem chegar até a 28 graus. Então vai subindo aí gradativamente, final de semana vai estar bem gostosão. De manhã continua frio, na casa dos 10 graus, e chegando até a 28 graus. É necessário continuar com o consumo de água, viu gente? A gente esquece, né, de tomar água, mas é tão fundamental, temos que conseguir consumir 2 litros de água mesmo estando no inverno, viu? A Roseli deixou um áudio aqui pra gente, deixa eu só aumentar o meu retorno aqui, vamos lá. Boa tarde, oi, Flávia. Meu nome bem? É Roseli. O que esse senhor falou a respeito do parquinho do Novo Horizonte é mais pura verdade. Eu gosto de fazer caminhada no redondo da igreja, mas é vergonhoso ver o que está acontecendo lá. As mães vão lá com as crianças, soltam as crianças lá para brincar, ficam lá batendo papo. É para se distrair, sim, mas leva cachorro, lá solta cachorro, cachorro fazendo xixi na areia, cachorro fazendo cocô na areia. Lá é para as crianças e não para levar cachorro. Minha irmã não consegue mais levar o netinho dela lá para brincar. Quando não tem as coisas, o povo reclama. Quando faz, em menos de um mês já está tudo destruído. Lamentável. Nossa, às vezes eu tenho vergonha de ver as coisas que acontecem aqui em Rolândia. É muito difícil, né, Flávia? Complicado. Boa tarde, desculpa o desabafo, mas a gente fica revoltado de ver esse tipo de coisa. É, a sua voz pode ter certeza que tem eco, tá, amiga? Ficamos todos. É, o que a pessoa que leva o cachorro lá no parquinho não pensa é que o cachorro vai fazer as fezes lá na areia e depois o filho dela vai brincar naquela areia, que vai estar lá contaminada e pode trazer doenças, né? Infelizmente, as pessoas acabam não pensando no prejuízo que pode trazer. Olá, Flávia, boa tarde. Deus abençoe todos pelo Dia do Amigo para vocês aí da TV. Considero todos meus amigos. Beijos, linda Silvia. Silvia, um beijo enorme no seu coração. Eu também considero você e a sua família como os nossos amigos. Estão sempre junto aqui, participando, nos incentivando, né? Nos orientando. Obrigada, viu? Um beijo enorme no seu coração também. Boa tarde, Flávia. É, desde que essa administração ficar preocupada com outra trincheira, vamos limpar a cidade, tampar essa buraqueira que está demais, colocar mais médicos nos postos de saúde. Me parece que essa administração está de brincadeira, é o Paulo. O Paulo, eu espero que a gente esteja redondamente enganado, né, amigo? Eu quero estar redondamente enganada, mas fechar a rua sem ter uma outra via de acesso, colocar um monte de cone pintado de branco, onde sempre foi uma via de acesso, um grande centro como Vila Oliveira, não me parece nada normal e muito menos dizer que vai ser feita uma outra rua, uma justificativa plausível. Falta de médico, de remédios nos postos, a gente sabe que está tendo. Eu fico muito, muito sensibilizada quando eu recebo alguma notícia de que uma mãe que tem um filho prematuro precisa de um leite especial, acaba não sendo fornecido pela prefeitura. Eu fico muito, muito comovida quando alguém de uma baixa renda muito grande não consegue pegar seus remédios lá no posto, tendo que gastar o seu rico dinheirinho ali, ó, contado dinheirinho, né? São coisas que realmente chamam muito a atenção, né? E gastar milhões e milhões de dinheiro em obras que não há necessidade de existir na cidade, demonstram aí a falta de sensibilidade com a própria comunidade, principalmente a comunidade mais carente, que precisa de atendimento, que precisa de um posto de saúde, que precisa de hospital, né? Então a gente precisa realmente pensar e repensar
antes de fazer aí as obras inúteis do município, assim como a trincheira que está aí para todo mundo ver, né? E olha só, gente, aconteceu um fato com a Polícia Rodoviária Federal, que eu fiz questão de trazer aí essa notícia. A Polícia Rodoviária Federal realizou um salvamento de uma mulher que convulsionava num estacionamento de um supermercado na capital paranaense, em Curitiba. Ela foi encaminhada ao hospital pelos hospitais. A ocorrência foi registrada por volta do 12h30 de ontem, quando uma equipe da PRF almoçava e foi acionada por uma pessoa para atender esta mulher que estava convulsionando no estacionamento desse supermercado em Curitiba. Prontamente, a equipe foi até o local para realizar o atendimento dessa mulher de 24 anos. Ela é funcionária do estabelecimento, funcionária do supermercado. Um dos policiais que a socorreu, que possui larga experiência em atendimento pré-hospitalar, conseguiu estabilizar a vítima, desobstruindo as suas vias aéreas. Mas, em razão da evolução das crises epiléticas, eles se deslocaram para o Hospital Cajuru em menos de 10 minutos para que ela pudesse receber atendimento médico especializado. Ou seja, esses policiais definitivamente salvaram a vida desta mulher. Muito mais do que policiais, muito mais do que rondas, muito mais do que apreensão de contrabando, cigarros contrabandeados, entre outros, né, criminalidade. A função da Polícia Rodoviária Federal, dos outros policiais, dos nossos policiais militares, também é de salvar vidas. E deixa a gente muito emocionado toda vez que a gente vê as ações desse tipo, né? De policiais que fazem o salvamento de crianças engasgadas com leite materno, de situações assim como essas, né? Então, realmente, a gente tem que enaltecer todo o trabalho que é realizado e todos os cursos que são feitos por esses profissionais. É isso aí. Isso sim vale a pena gastar dinheiro, né? Num curso de especialização, incrementar a polícia, trazer mais policiamento, comprar viatura, né? Isso sim. Fortalecer o 15º Batalhão, porque agora nós perdemos 4 cidades que estão sendo atendidas pelo batalhão, né? Você já ficou sabendo que eu já falei aqui, né? O 15º Batalhão da Polícia Militar, que está instalado aqui em Rolândia, deixou de atender 4 cidades. Essas 4 cidades vão passar a ser atendidas pela 4ª Companhia de Londrina. Por um lado, desafoga um pouco aqui o 15º Batalhão, mas por outro, continua tudo na mesma. O que acontece é que falta investimentos do governo estadual em viaturas, em pessoal, em gente, né? Policiais. Falta aí um incremento para a nossa cidade. Será que estamos aí caminhando para um rumo de perder o 15º ou encolher ele, um batalhão que já foi tão grande, tão importante, que está localizado aqui em Rolândia? Será que até isso vamos perder aqui na cidade? A gente fica com aquele pensamento, né, esperando para ver o que vai acontecer e ao mesmo tempo torcendo para que isso realmente não venha a se concretizar. Paz, luz no seu caminho, sempre muito amor no seu coração. A gente volta às 19 horas no Diário 27. Fique com o pastor Silas e o programa Em Frente.